voltamos a falar do Hospital Albert Einstein, no bairro do Morumbi, zona sul da capital paulista, onde o presidente Jair Bolsonaro está internado para a cirurgia de retirada da colostomia. Agora há pouco, a assessoria de imprensa do Palácio do Planalto divulgou a seguinte nota: fim da cirurgia do presidente Jair Bolsonaro com êxito. O boletim médico será divulgado tão logo seja autorizado pela equipe médica. Às 17 horas, haverá briefing à imprensa com o porta-voz da Presidência da República, General Rego Barros, no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Foi, portanto, um êxito a cirurgia de retirada da bolsa de colostomia do presidente Jair Bolsonaro. Ele agora segue para o centro de terapia intensiva, onde deve ficar por cerca de 48 horas e depois será encaminhado ao quarto. A gente volta a qualquer momento com mais informações e também com o briefing do porta-voz da Presidência da República. Continue acompanhando a programação da NBR, a TV do Governo Federal.